Is this gonna get Vou fazer uma estátua de um cavalo que tá montado no soldado dele. Sério? Pois eu vou fazer um cafezinho. Chega! Silêncio! Mas o que vocês estão fazendo? Estamos fazendo uma estátua de um cavalo que tá montado no soldado dele. Mas olha como é que ficou o pátio, as paredes, olha as portas. E o que acontece é que essa vila é mais velha que a bruxa do 71. O que foi que você disse? Não sou bruxa e nem sou velha. Estou apenas chegando aos 45. Ora, isso é uma boa mentira. Devemos respeitar a bruxa... O que ela disse, mamãe? É que você é um garoto gay. E vocês, o que é que estão fazendo aí? Estamos brincando. Sim. Vamos agora mesmo, vamos chamar a bandeira e lavem tudo isso aqui, ouviram bem? Sim. Olhe só como eles deixaram tudo isso. Um puro chiqueiro. Mas crianças... são engraçadas. Mas nem a mão nenhuma pinturazinha. Ah, nisso eu estou de pleno acordo. Mão de vape. Boa tarde, minhas queridas senhoras. Hoje é dia primeiro e, como de costume, vim buscar o dinheirinho do aluguel. Sim, está muito gay. Que mande pintar a vila porque está muito suja. O que você disse? Que queremos que mande pintar a vila porque está suja. Pintar a vila? Mas não faz mil anos que eu mandei pintar. Só isso! Ou me manda pintar? Pintar? Mas o senhor é besta. Estou me referindo à vila. Prometo que mando pintar dentro de 1000 anos, sabe? Então venha cobrar o aluguel dentro de 1000 anos. Isso. Esperem, eu vou mandar pintar a vila. E quanto a cor? A cor pra minha mãe? Ela gostaria de um amarelo com pintinhas marrom. Ah, mas por que, tesouro? Professor Girafales. Bom, mas ainda sobre a cor, eu prefiro um tom gay. Ah, sim, pois eu prefiro uma merda lá e tudo. É ridícula! Eu escolho a cor da tinta, está bem? Enquanto isso, eu vou cobrar o aluguel do seu Madruga. Com licença. Não tem ninguém! Não tem ninguém! Como não tem ninguém? Não tem ninguém que bata tão bonito na barriga, senhor Porta. E então, o que o senhor queria? Eu agradeceria se o senhor me desse o dinheiro do aluguel. O senhor tem muito pouca sorte. Por que eu tenho muito pouca sorte? Porque você é da merda. O senhor quer tomar cafezinho? Eu quero que você se foda. O que foi que você disse? Abra a PITUSHKA. Chiquinha. Não dá, Chaves. Tá muito gay. Chama de brincadeira. Senhor, abre isso aqui um pouquinho. Ah, como não? De mim ninguém caçoa. Eu não tô caçoando. Como não? Você tá caçoando de mim? Escute bem. De mim ninguém caçoa. Chaves! Chaves, desliga essa... PITUSHKA. Tinha que ser o Chaves de novo. Foi sem querer. Mas o que é isso? Escândalo é esse? Tudo por culpa de você. Fora daqui. Fora daqui! E vocês esqueçam da pintura, até que esse senhor me pague todos os meses de aluguel que me deve. E por sua culpa não vou mais pintar a vila. Se me deixar, explica. Socorro. O senhor é culpado de todo o mal que acontece por aqui. Bem, Dona Florinda... Devemos dar uma oportunidade ao seu Madruga, para que possa se explicar. O senhor Barriga e eu estávamos aqui dialogando quando de repente chegou o Chaves com a mangueira e disse... Senhor Barriga, senhor, isso dois aqui um pouquinho. Como não? E depois virou pra Chiquinha e disse... Abre a PITUSHKA. Foi aí que começou. Não começou! Eu não... Chaves, fecha essa... Boa! Ele fez de propósito para eu me molhar todo. Cícero, para prender-se. Professor Girafales! Dona Florinda, dona cachetada. O senhor se machucou? Na verdade, não foi nada. Ora, isso é uma boa mentira. Tudo por sua culpa. Já passou, peraí. Devemos dar uma oportunidade ao seu Madruga para que possa se explicar. Muito bem, seu Madruga, explique-se. Bom, ele estava dizendo que o senhor Barriga estava aí quando o Chaves chegou. Ele deu a mangueira e gritou pra Chiquinha: Abra a PITUSHKA. Foi aí que começaram os problemas, né? Pode-se saber o que significa isso? Perigo! Bom, e por que o Chaves molhou o senhor Barriga? Porque o Chaves é gay. Além disso, o Chaves não é mais gay. Porque não é o professor Girafales. Seu Barriga chega, o Chaves recebe ele com uma pancada. E você, Chaves, por que não é mais cuidadoso? É que eu sempre faço sem querer. Ai, que besta! É uma criatura bem envelhecida. Toda hora. E o senhor também não canta mal. Não, a senhora tinha que ouvir minha voz no microfone. Então todo esse alvoroço é por isso. Por culpa culpa desse aí, todos nós saímos prejudicados. Olha, seu Madruga, me diga, por que o senhor não morre? Se o senhor Barriga está disposto a pintar a vila, ele podia pagar ao senhor para que o senhor pintasse. Assim teria dinheiro para pagar o seu aluguel e todos sairiam beneficiados. Eu pinto a vila toda, certo? Tudo por culpa do Chaves, por gritar pra Chiquinha, abre a torneira! Molhou sozinho. Fique sabendo que eu não tive culpa de nada. Quem teve a culpa foi seu pai, porque ele não paga o aluguel. Outra vez sujou a sua roupinha de marinheiro que te deixa tão gay. Só umas manchinhas. Já te disse pra não se juntar com a talha. Sim, mamãe. Chiquinha. Eu já não disse pra não se juntar com almofadinhas, muito menos vestido de marinheirinhos. Mas é bom começar a explicar mesmo, porque eu não... Ai, professor Girafales, é o senhor? Sim, acho que sou eu. Não machuquei. Não. Olha, isso é uma boa mentira. É impossível lidar com talha. Sim, mamãe. Talha. Eu que acabo de estar com o senhor Barriga, e ele está de acordo em estar com o senhor Barriga, e pagar ao seu Madruga para estar com o senhor Barriga. Tudo seu Madruga, tudo seu Madruga. Bom, mas para começar, tem que estar com o senhor Barriga. Bom, mas e a barriga? O senhor Barriga prometeu trazer. Sentindo calafrios. Calos frios. Desculpas para não trabalhar. Tenho muita vontade de trabalhar. Mas consegue resistir bravamente. Isso. Se eu vou pintar a vila, esses fracassados bem que podiam lavar as portas e as janelas, não é? Vai, como já estamos esponjando o pote. Vambora. Tudo isso nem sequer lhe ofereci um cafezinho. Não será muito calafrio? Claro que não. Mas não será muito incômodo? Não. Ah, mas por favor, primeiro o senhor, não, primeiro a senhora. De nada, eu gostaria de tomar uma xícara de café. E não será muito incômodo? Ah, mas é claro que não. Eu trouxe as latas de tinta. Posso deixar na sua casa? O senhor, claro. A gente vai lavar tudo, tá bom? Eu lavo essa janela e você essa janela. Eu tô vendo, Tudo eu. Dá zero pra ele. Você viu como essa porta encheu por causa da água? Olha. Se querem tomar cafezinho, não deixe de ver o próximo programa por esse canal, nesse mesmo horário. Too much, too much, too much, too much.